Lawrence, how are you doing today? I'm Grumpy old bastard. Via Ótica, ponto de vista, deseja a todos os amigos clientes um excelente final de semana. E lembrando, óticas tem muitas por aí, mas o point da sua visão é só aqui na Ótica Ponto de Vista. Além do melhor preço, além dos melhores produtos, aqui na Ótica Ponto de Vista você encontra o melhor atendimento. Meu amigo, é só aqui na Ótica Ponto de Vista. Vamos que vamos, estamos aí ao vivo, um abraço pessoal aí, vamos que vamos, é nóis. O melhor preço da cidade aqui, Ótica Ponto de Vista. É o menor preço da cidade, mano. É só aqui na Ótica Ponto de Vista. Vamos que vamos, é nóis, um abraço.